30 anos, qual é a emoção? É legal, né? Quem diria que nós chegaríamos aos 30 anos? Você não foi no bloco pensando que você vai viver 30 anos, você foi no bloco para você se divertir ali, né? E super legal, bacana. É... O pai fundou a banda de Ipanema. Depois, na casa da tua mãe, vocês fundaram o Simpatia, né? Na verdade, meu pai e meus pais foram fundadores do Simpatia e tempos depois, eu com os amigos tivemos a ideia de fazer meus pais foram fundadores da banda de Ipanema. E tempos depois, a gente teve a ideia de fazer o Simpatia. Eu chamei os amigos, todos nós tivemos a ideia. Isso é legal, porque, na verdade, o germezinho de gostar de carnaval já tinha sido lançado por mim e pelas outras pessoas que brincavam carnaval em outros blocos. Eu brinquei muito na banda, foi minha formação de carnaval de rua. Mas tinha outras pessoas que vieram de outros lugares. E bloco você não faz sozinho. Você vai fazer o bloco não sozinho, que também é uma proposta, que não era a nossa. A nossa era fazer um bloco de carnaval coletivo. Para você fazer um bloco de carnaval coletivo, você tem que compartilhar com as outras pessoas. Isso é legal no bloco, é fundamental. Eu acho que Simpatia, até hoje, tem esse espírito do compartilhamento, buscar é um coletivo, até hoje, que decide, toma suas decisões. E isso acho que é fundamental para a gente até agora, imagina, estamos comemorando 30 anos de carnaval. Só foi por causa disso. Qual foi a influência do Dário Brandão, seu pai, nessa história toda? No meu caso, é caseira, né? Porque é fundamental, né? Na minha casa... sempre foi uma casa generosa, sempre recebeu muita gente. O Darvi e a Guguta era um casal agregador. E eu acho que eu, de uma certa forma, eles passaram isso para os seus filhos, né? Para mim e para o meu irmão. Nós somos pessoas agregadoras. Tanto que logo no início do Simpatia a gente falou, pô, eu mesmo, chamei outras pessoas, pô, vamos fazer um bloco, vamos seguir. Por quê? É a questão do coletivo, de agregar as pessoas, de construir juntos. Isso é uma coisa que vem na minha casa. O meu conceito é esse, a solidariedade, a construção, a troca, a construção em conjunto.